Festas e Eventos TV, um oferecimento de Hospital do Coração de Mato Grosso do Sul, pronto atendimento com cardiologista 24 horas. E para iniciar muito bem o nosso programa, vou conversar com o Dr. Renato Rezende, ele que é do Hospital do Coração e vai nos dar dicas importantes para salvar a sua e a nossa vida. Tudo bom, doutor? Tudo bem. Quais são as dicas que o senhor pode dar para salvar as nossas vidas? Bem, o Hospital do Coração ele é voltado para o doente grave, adulto. E as dicas que eu posso dar são aqueles doentes que têm uma dor de cabeça intensa, confusão mental, distúrbio de movimentação, ou que tem uma dor no peito muito intensa, com suor frio, ou que tem uma dificuldade respiratória, que procurem com rapidez um hospital. O nosso hospital é preparado para isso, para que tenha um socorro rápido e eficiente. Então, por exemplo, eu estou com esses sintomas, eu vou diretamente para o Hospital do Coração e lá eu vou ter um pronto atendimento? Sim, nós temos uma unidade ortorácica, que tem o consultório, tem o aparelho de tomografia, tem o aparelho de hemodinâmica, e isso rapidamente permite um diagnóstico. Doutor, tá, e aí eu chego lá com todos esses sintomas e meu estado está grave. Aí tem outras pessoas sendo atendidas. Como é que funciona isso? Nós sempre damos preferência a atendimento ao doente grave. Inclusive, existem banners explicando isso à população. Nós atendemos a todos, mas o doente com risco de vida tem prioridade. Quer dizer, então, que tem assim uma checagem ali, já vê o estado da pessoa e já vai num pronto atendimento. Sim, sim. Rapidamente, a pessoa deve ser atendida para que não se perca massa cerebral, no caso dos AVCs, para que não se perca músculo, no caso de um problema cardíaco, ou que a pessoa que tem uma dificuldade respiratória não venha a ter o seu estado agravado. E doutor, assim, e quanto mais rápido for, mais chance de vida tem? Mais chance de vida tem e menos sequelas, menos consequências após o tratamento. Quer dizer, então, que a dica está dada, é só ir para o Hospital do Coração e ficar de bem com a vida, é isso mesmo? Isso mesmo. Se você quiser rever as matérias dos programas, acesse www.eventostv.net. Você também pode compartilhar nossos vídeos através das redes sociais. Festas e Eventos TV. Você e todo mundo vê.